Terça, logo após o Winx Club, tem diversão em dobro para você. E podemos fazer isso juntos. Eu preciso da sua ajuda. Primeiro, para ajudar os amigos, Dora dá a volta ao mundo. Nossa, não. Nossos amigos do mundo inteiro estão pedindo ajuda. Amigos ajudam amigos, certo, Dora? Certo. Vamos lá. E logo após, unindo formas diferentes, podemos desenhar qualquer animal. O Pequeno Bosque Ilustrado. Tudo isso num só lugar. Na Matinê Cultura.